tá com força aí, meu povo. Choveu, choveu. Vamos sequenciar a viagem, né? Mais uma pegadinha pra chegar lá. Saindo aqui do posto de Anjos. Bom dia, arado, meu povo. Bom dia, arado, boa tarde, boa noite. Madrugada fora, salve e abraço. Saindo aqui do De Anjos, choveu bastante, não tá chovendo agora no momento. Mas dá uma anjo no tempão, como é que tá? Boiou molhada. Vamos que vamos ver como é que tá essa subidaiada aí pra cima aí. É. Saindo aqui do posto. Tempão fechado, borusco. São 7h54, praticamente 8 horas da manhã. Vamos passar pela portaria aí, boa viagem pra nós. Vamos junto. Agora tem que ficar esperto, hein? Com essa estrada molhada aí. Vamos, guri. Esse trechinho aqui saindo daqui até na 122, seguindo pra frente aí, sentido Salinas, com chuva, seco já é perigoso, né? Imagina com chuva. Tô saindo aqui do posto de Anjos. Pernoitei por cá, choveu, levantei, quer dizer, acordei um pouco mais cedo. Mas não deu coragem, fiquei dormindo. Esse vídeo vai ficar meio escuro e devido aí tempão, tá bom? Tempão tá brusco. Brusco. Escuro. Mas vamos registrar aí pra nós ver. E vamos que vamos, né? Olha as poças d'água, poça d'água. Aproveitar e deixar um alô pro Alisson Aparecido Ferreira, lá de Itabira. Pediu pra mandar um salve e abraço pra toda Itabira, Minas Gerais. Pra família dele toda lá. Pro JJ Souza, lá de Franca. Pediu pra mandar um salve, alô, abraço aí pra filha dele, Lorraine. O Patrick vai casar sábado, dia 12. De novembro, já vai as felicitações aí pro Patrick. Eu não sei se é o Patrick ou é a filha dele vai casar, não sei. E aqui é ruim a saidinha. A saidinha aqui é meio ruim. E é movimentada ali. Fica esperto. Então vai as felicitações lá pro casamento do Patrick. Lá em Franca, né? Falou pra nós, estiver passando por aqui, já tá convidada. Então, pô, das bandas aí. Obrigado pela atenção aí, né? Salve e abraço pra todo mundo que tá acompanhando o canal aí, né? Pessoal aqui de Montes Claros. Pelo jeito a balança tá pesando aí, ó. Ou não, né? Vamos ver. Pelo menos tem cone aqui, né? Vamos ver o que vai dar aí. Tá pesando mesmo. Será que vai mandar nós pra fora, mano? Vai mandar nós pra dentro? O que que vai ser? Vamos ver. Mandou pra fora. Então vamos pra fora, tá uma fila de caminhão ali. Então vamos pra lá, né? A balanceira tá nativa aí, ó. Vai vendo. Furar aí, se os caras não andar pra fora, já dá pro peito, né? Quando tem aqueles coninhos, quando os cones tá ali, põe um barbinho de moio que estão pesando. Mas nós andamos só no peso de balança, daí não periga, né? Esse trechinho aqui que é perigoso. E esse aqui não, toda 251 aí, né?
o trechinho que não é roda mais, né? Mas toda 251 é extremamente perigosa, né? Começou a chover de novo, meu povo. Ponte no Rio Verde. Então, cheguei ali ontem no posto ali, era às 9h30 da noite, 21 horas e 30 minutos. Eu nem ia registrar aqui, mas vamos registrar que está chovendo. Vamos fazer uns videozinhos para vocês verem como é que é o trecho aqui. Molhado. Aqui pega uma subidão aqui. Aqui que é um sabão de liso descendo lá pra cá. Descendo lá pra cá, a boca é escura de liso. Chega a iluminar o piso, ó, pra vocês verem. Aqui tem que ir com chuva, né? Com chuva, seco. Com chuva vai ter que redobrar, né, a atenção. Agora são 8 horas que eu falei pra vocês, né? 20 graus, hoje é que dia? Hoje é 10 do 11 de 2022, novembro, meu povo. Pegar um trechinho intercalado até sair na 122 lá em cima. Ficou bom pra dormir só, né? Escurinho, escurinho. Aí na subida aí, rapaziada, mas aí passa de 3 aí, é perigoso, né? Tinha que ter uma terceira faixa, pelo certo. Aqui que deu aquele BO, esses queimados aí, que deu aquele BO que queimou o caminho, dois caminhão pegou de frente. Aí um mês atrás, mais ou menos. Não escapou ninguém, dizem, né? Dizem que não escapou ninguém. Subidão aqui agora, marrou, pega. Esse descidão aqui dá medo com chuva, sortar de ponta lá de cima, lá. Liso, sabão. Choveu, já tem que reduzir automática a velocidade, né? Vamos ver até onde nós vamos levar a chuva aí pra Bahia, né? Choveu aqui no Montes Claros. Deixa salve e abraço pra todo mundo aqui do Montes Claros. Eu acho que tem um Guimarães, esqueci o primeiro nome. Guimarães, eu acho que é do Montes Claros, se não me engano. Um abraço pra todo mundo aí. Passando aqui o posto Dom Pedro. O posto da direita é o posto Dom Pedro, da esquerda, né? Pra entrar no posto tem que ficar pra direita, né? Ou guardar, pra não fazer o errado. Tem gente que entra torando, né? Mas o certo é aguardar pra entrar, né? Montes Claros, Dom Pedro e Montes Claros. Francisco de Sá, vai reto, sempre reto. Seguindo sempre o 251, né? Sentido a serra lá. Bel Verde, acesso 5 km. O que é esse Bel Verde? Tem muito movimento, é que eu saí um pouco mais tarde, os movimentos já foram, né? Se levantar aí umas 5 horas, 6 horas da manhã, daí o bicho pega.
ver se nós vamos conseguir descarregar sexta-feira lá. Se não descarregar sexta, não sei não, senão vamos ter que ficar o final de semana lá em Brumado. Vamos ver como é que vai ser desenrolar. Tomara que descarregue. Carregue pra nós rodar no final de semana, né? Vai o banco acorda. Subidinha, que peso é essa subida aqui também, descendo as contras aí. Quando tá aquela muvuca de movimento, perigoso. Toda 251, que desde a Montes Claros até a de 116, lá tem que andar esperto, né? Andar ligado, ligado e religado. Quase vencendo aqui a subidinha aqui da serrinha, né? Serrinha, onde se, aqui pode se dizer que é uma serrinha, mas é de manso, bem de manso, né? Chovendo de leve, mas pelo jeito vai ser o dia todo, né? Vai chover de noitão, porque a hora que eu cheguei tava seco, o tempo tava seco. E acordei com chuva, mas então começou a chover na madrugada, eu acredito. Porque antes eu não vi chuva não. Depois choveu. Bom, tô precisando da água, né? A água é tudo, né? Um esfolado aí, barra. Já estamos quase ali no acesso da 122, né? Não peguei o movimento demais. Tem que dar uma saidinha pro lado aqui, porque eu passo o outro aí, ó. Uma saidinha pro acostamento aí, pra não apertar, senão eu vou lasquear. Já vamos cair na 122, passar embaixo do viaduto ali. E começou a chover de novo. Peguei esse trecho só pra vocês verem como é que tá chovendo hoje, dia 10 do 11, quase deu 11 do 11. Amanhã vai dar 11 do 11, né? Hoje é 10 do 11. Segui reto 116, né? Sai pra 116 lá, né? Uns 300 km mais ou menos. Eu vou cair aqui, já na UBA. Vamos pegar o chuvisco ali de... Aí surge todo o caminhão descendo aqui do Tejanaúba. Até que eu ia lavar o caminhão, mas... ia arrepiar a peninha do águia aí, do águia dourada. Mas... não ia adiantar que choveu, né? Essa curvinha aqui pra fazer também tem que passar bem devagarzinho. Perigoso, tá esfolado aí. Deve ter tombado o caminhão aqui já. Esse cunhãzinho aqui tem que ficar esperto com a carga minha que tá alta, né? E aqui esse negócio que eles não arrumaram, eles só tiraram o entulho e não fizeram outro murão, nada. Se der uma chuva meio forte, perigou desbarrancar de novo. Tiraram os entulhos
Vocês viram o tempo que demorou pra tirar aqueles entulhos? Demorou aí uns par de mês. E só tiraram o entulho e não fizeram o muro. Eita! Dá a boca não. Ali só foi tirado o entulho, mas não foi levantado outro muro. Se der uma chuva meio pesada, ele desbarranca de novo. Por isso que eu falo, quando você fizer a coisa, procura fazer bem feito, né? Procura fazer bem feito. Tudo que você for fazer, procurar fazer bem feito, que você não tem que fazer duas vezes, né? Nem tudo, né? Tem coisa que você tem que refazer, né? Mas tem coisa que se fizer uma vez, você não precisa fazer mais. Tá feito, né? Então aqui já se acema 1, 2, 2. Escambar pra baixo aí. Tá vendo a aguaceira? Que beleza. Choveu, chovido. Agora no momento não tá chovendo grosso. Tá só um chuvisco, né? Mas tem chovido. Na rua, 101 km daqui do posto vai dar uns 115, 120 por aí, né? Agora vai trepidar um pouco, Dom Arthur pra lá trepida, tem um trechinho mais ou menos, depois trepida. Alessandro Santos perguntou se não é recomenda 122 para subir lá para Paraíba. Eu falei para ele no comentário, depende do ponto de partida, ele não falou de onde que ele vai sair, né? Mas se ele gosta de rodar em estrada boa, a 122 trepida bastante, né? Todo mundo sabe aí que demule a suspensão, né? Até na divisa da Bahia, né? Eu tô falando desse trecho que nós roda aqui, né? De Montes Claros até Orandi, lá na... O trecho mais ruim, né? Que pra quem tá na Bahia lá, já é melhor. Pra quem não gosta de trepidação, tem que procurar outra rota, né? Mas nós tem que fazer essa rota porque... É uma rota que eles mandam fazer, não tem como escapar, né? Tem que passar por aqui. Mas pra quem não gosta de judiar muito a suspensão do carro, do caminhão, trepida bastante, né? Questão de distância também por aqui, pra quem vai na onde que não vai aqui, né? Ou não que não vai pra Brumado, é mais perto, né? Pra nós, senão nós temos que subir lá na seguir 251 até a 116, subir Vitória da Conquista e descer a Nagé pra pegar Brumado, né? Pra nós se torna mais longe também, questão de distância, né? Por isso também deve ir por aqui. Porque a nossa descarga é em Brumado. E então por aqui se torna mais perto. Eu calculo mais ou menos aí uns... Sei não, dá uns... Quase uns 100 km de diferença por dentro aqui, né? Por aqui mais perto. Pra quem quer vir de Montes Claros pra pegar sentido Sussuarana, Milagres, passar ali por Maracás, que eles meio ali, se torna mais perto, né? Você já vai pegar 116 lá na frente, lá em Milagres, né? Você passa ali, se eu não me engano, Sussuarana e torna aí pro mato, passa reto, em vez de você pegar a Vitória da Conquista, passa reto sentido Sussuarana. Pra quem quer subir lá pra ali, pra banda ali do Salvador, subindo pra cima aí e quiser fazer um caminho mais curto, por aqui é mais curto, né? Mas pra quem gosta de rodar na estrada mais... Agora eu não sei como é que tá 251 descendo pra baixo, que faz tempo que não é dessa, faz tempo que eu não passo ali, né? Então é isso aí, tem que ver os pontos de... Às vezes o pessoal pergunta se por aqui é questão de distância, porque tô falando aqui quem sai daqui de Montes Claros, né? Se quiser sair sentido Milagres, Sussuarana, aqueles meio lá, Macaúpas, por aqui é um pouco mais perto, mas só que tem que ir de boa, que é bem trepidante a 122 até na divisa da Bahia com o Urandi ali, né?
Espinosa, até Espinosa trepida bastante. Mas no mais vai embora. Ela não passa pra aqui, não passa de boa. Tem uns trechos que tá melhor que nem esse daqui. Então as alturas por lá trepida bastante, mas é transitável, tranquilo. Né? E quem puder dar uma informação mais clara pra ele aí, pro Alessandro Santos, fale pra ele também que vocês interagem mais. Ele tem trechos que não estão rodando, que a Nai faz a rota nossa aqui, né? E nós podemos falar pra ele como que tá o trecho, né? Onde nós passa, nós registra e mostrando aí pro pessoal, né? Mas onde nós não passa, nós tem que interagir com vocês e com vocês tá falando também. Quem sabe, quem conhece as rotas, né? É isso aí então, meu povo. Peguei a saída ali. Tempo chuvoso hoje. Começou a trepidar, ó. Nossa, os Arthur pra lá trepida mais ainda. Quem conhece sabe, né? Eu tô falando isso pro Alessandro Santos que perguntou, né? E se ele quiser ver também de fora a fora 122, tem vídeos aí no canal, se ele procurar, ele acha aí. Quem quiser procurar, acha, né? Fiquem com Deus, vamos encarar a chuva, vamos ver até onde nós vamos levar a chuva aí, né? Esse vídeo vai ficar um pouco escuro aí devido à chuva, né? O tempão tá brusco. Fiquem com Deus. Decorrer do calendário, né? Vamos falando. Até a próxima. Tchau, tchau e fui.